Uma colisão envolvendo um carro e uma motocicleta deixou um homem gravemente ferido no fim da tarde de ontem em Tijucas. O acidente aconteceu na SC-410. De acordo com a Polícia Militar Rodoviária, que atendeu a ocorrência, um Fiat Idea teria atingido um motociclista de 45 anos que trafegava na rodovia com uma Honda CG. O Corpo de Bombeiros foi acionado para realizar os primeiros atendimentos e encaminhou a vítima com suspeita de fratura para o Hospital São José. O condutor do automóvel não se feriu e aguardou no local até o atendimento ao ferido.